Olá, nós do São Paulo Convention and Visitors Bureau desejamos uma boa estada em nossa cidade. Vamos agora aos principais eventos de São Paulo. Região Berrini, Sheraton WTC Hotel, no dia 12, um seminário de fomento e incentivo ao esporte. Na região centro, em Bi, Center Norte, teremos os seguintes eventos. No Pergamão Hotel, dia 10 e 11, um fórum de gestão de obras e construção. No Hospital AC Camargo, no dia 14, um curso de abordagem de dependência química. No Estádio do Pacaembu, no dia 16, a maratona Circuito das Estações. Na região paulista e região Jardins, teremos no Trip Paulista, no dia 10, um seminário de contratação pública de infraestrutura e no dia 11 e 12, congresso de normas contábeis para empresas de energia. No Mercury Paulista, no dia 11 e 12, a conferência de resseguros. E também no dia 31, lá na Avenida Paulista, teremos a Corrida Internacional da São Silvestre e o Réveillon da Paulista. Réveillon da Paulista com várias atrações. Restart, o Traje a Rigor, Roberta Miranda, Rio Negro e Solimões, o maestro João Carlos Martins com a Filarmônica Baquiana e a Bateria do Vai Vai, o Jota Quest e o KLB. Na região Ibirapuera e Moema, teremos no Bourbon Ibirapuera, dia 15 a 20, um simpósio de astrofísica. Da região Faria Lima e Itaim, Rosa Rosário, no dia 10, o Prêmio Caio, um importante encontro dos profissionais da área de eventos do Brasil inteiro. E em diversos locais de São Paulo, até o dia 5 de janeiro, o Natal Iluminado. Para saber mais sobre os eventos de São Paulo, acesse o site visitesaopaulo.com. O São Paulo Convention and Visitor Bureau e toda a sua equipe deseja a você e a sua família boas festas e um feliz 2013.